Furacão é a extensão aí, ó. Nem pra tu, Fábio. Você arruma as coisas do mundo, Fábio? Arruma as coisas do mundo? É. Certeza? Qual foi o operador? Porque nem nós. Vai, configuração do mundo, não. Então, mas o pessoal é. Deixa eu ver. Mas já fazia. Já fazia aí. Já fazia. Vai estar por cima. Cortando pra cima. Todo mundo vai tirar pra cima. O que você tá fazendo? Tá bugando, sério, de novo. Abre a porta, o que você tá fazendo? Vai colocando por cima de mim, tipo, vou colocando bloco, vai colocando por cima já. Não, assim não, deixa eu colocando aqui, deixa eu colocando por cima. Vai aumentando. Não, tem que tá errado, tem que tirar. Tem que tirar. Tem machado não pra tirar esse negócio? Não, tira pra tirar. É. Não, mas só pra tocar o pé. Aquele bloco tá certo. Não. Ali, ó. Aí você começa a preencher, é. É como um dom, já é, né? Como um dom.
Não, porque senão tava muito verdadeiro. Você apertei o botão, você aperta pra correr. Oh, ele apertei o botão, apertar mais o botão. Buraco vai de bala. É rápido.